e para mim sempre é uma alegria muito grande. O tema do nosso estudo, para que nós possamos refletir juntos, está em o Evangelho, segundo o Espiritismo, no capítulo 25, buscai e achareis. O item está do 6º até o 8º, do item 6 até o 8, observai os pássaros do céu. Para iniciar a nossa reflexão, eu trouxe a fala do bispo Adolfo, que está em o Evangelho também, no capítulo 7, no item Bem-aventurados os pobres de espíritos. Na verdade, ele diz o seguinte, em 1862, pobre raça humana, cujo egoísmo corrompeu todos os caminhos, apesar de tudo, recupera a coragem. Em sua misericórdia infinita, Deus envia um poderoso remédio para os teus males, um socorro inesperado para a tua aflição. Abre os olhos para a luz, eis as almas daqueles que não vivem mais na terra e que vêm te lembrar os teus verdadeiros deveres. Eles te dirão, com a autoridade da experiência, quanto às vaidades e às grandezas da vossa passageira existência são insignificantes diante da eternidade. Quando eu li esta parte do texto para poder refletirmos no estudo da noite, eu tive a impressão que ele estava escrevendo para os dias de hoje. E esta fala, ela cabe nos dias de hoje. Então, eu reservei. E vem Jesus, muito antes desta reflexão, desta fala, e nos diz o seguinte, não acumuleis para vós tesouros na terra, onde a ferrugem e as traças os consomem, e onde os ladrões os desenterram e roubam. Fazei vossos tesouros no céu. E vai dizendo e diz assim, observai os pássaros do céu, eles não semeiam, não ceifam, não fazem provisões nos celeiros, e, contudo, vosso Pai Celeste os alimenta. E diz, mais à frente, por que vos inquietais também com as vestimentas? Não vos inquieteis, portanto, dizendo, o que comeremos, o que beberemos, com o que nos vestiremos? E segue e diz, procurai, pois, primeiramente o reino de Deus e sua justiça, e todas essas coisas vos serão dadas por acréscimo. Então, quando nós pensamos em Jesus, reunido a tantos à época, com esta fala, o que nós podemos imaginar? Ele estava falando para aqueles espíritos que estavam absolutamente inquietos. Ele estava convidando a reflexão. Evidentemente, ele não estava convidando para a reflexão quem já estava refletindo. Ele estava convidando para a reflexão os espíritos que estavam vivendo a inquietude. Assim como, em 1862, o bispo Adolfo também estava se reportando àquela humanidade inquieta, àquela humanidade angustiada. Na época de Jesus, nós podemos contextualizar que o momento era também extremamente delicado. As pessoas não podiam estar ao entardecer nas ruas, porque os ladrões salteavam. Os salteadores de estradas era absolutamente comum.
As árvores frutíferas precisavam ser cuidadas, porque as frutas também eram extraídas dos pés por salteadores. A higiene era absolutamente precária. A classe social era dividida em classe alta, classe média e a classe baixa. A classe baixa não tinha como chegar à classe média, e a classe média não tinha como chegar à classe alta. Eram castas bem estabelecidas. E aí, meus amigos, trazendo tanto a fala de 1862, quanto esta fala de Jesus, há mais de 2000 anos, nós vamos perceber que a proposta de Deus na nossa vida é fazer com que nós, espíritos, percebamos o compromisso, o propósito para o qual nós fomos criados. Porém, é muito claro, se nós quisermos perceber, que a misericórdia divina não invalida as etapas pelas quais nós precisamos passar para que nós consigamos perceber próprio Deus em nós. Lembrando quando Jesus disse, eu e o Pai somos um? Quando Paulo disse, não sou eu, mas quem vive é o Cristo, quem vive em mim, são reflexões também que podemos trazer para os nossos dias. Porque se nós formos ler esta passagem de Jesus, sem que façamos a reflexão devida, o que nos dá a impressão? Que Jesus diz, não se preocupe com nada, não. Não se olha o lírio do campo. Lírio do campo, ninguém vai tecer, ninguém vai pintar, ninguém vai tingir. E ele está ali, basta jogar na terra, que ele vai desenvolvendo. Não é essa a proposta. Por quê? Porque quis o Criador nos mostrar essa inteligência suprema, essa causa primária, quis deixar patente durante todo o tempo, como deixa até hoje, que existe uma ordem, existe uma disciplina, existe um contexto que, por mais que nós venhamos a estudar, ele foge ao nosso alcance. Então, se nós formos perceber ao pé da letra, nessa interpretação cega, o que vai acontecer conosco? Nós vamos cair numa acomodação. E esta acomodação, ela não será produtiva, não nos permitirá o processo evolutivo para o qual nós crescemos, para o qual nós fomos criados. Não podemos, um só minuto, nos esquecer da proposta do Criador, que é que todos nós chegaremos à perfeição. Todos nós chegaremos à perfeição. E Gabriela Mistral, certa vez, num poema belíssimo, ela diz que uma das frases, que o nome de Deus é paciência. E se nós pararmos para pensar, é verdade. Porque não há pressa. Não há pressa. Quando Jesus diz que existe a casa do Pai, existem muitas moradas, nós podemos interpretar que ele está nos acalmando, dizendo assim, calma. Sempre haverá uma morada para que você possa habitar. Você não vai ficar jogado à margem. Você não foi criado para acabar. Tenha certeza que em todos os momentos da sua vida, esta força criadora está em você. O que vai depender exclusivamente de você perceber que esta força está em você. Mas essa força, ela não é protecionista. Essa força, ela não existe para diferenciar uns dos outros. Essa força, ela é causa primária de todas as coisas, ela está o tempo todo, durante todo o tempo. O que se faz necessário é que nós, no processo evolutivo, consigamos compreendê-la em nós. Se nós conseguirmos compreendê-la em nós, nós conseguiremos compreender a nós próprios nesse processo da evolução. E quando nós conseguimos
ir pouco a pouco nos compreendendo no processo da evolução, nós vamos conseguir entender as falas de Jesus. Aí nós podemos pegar quando Jesus diz: não acumuleis para vós tesouro na terra. O que ele está nos convidando? Para vós. Para vós quem? Você, espírito imortal. Ele está falando com você, espírito imortal. Mas se você está reencarnado, bens materiais fazem parte da sua história. Desde que você tenha estes bens como necessidade, não como prioridade, como necessidade. Quando você tem os bens como necessidade, você os utilizará dentro da sua necessidade. Se nós vamos utilizar na nossa necessidade, nós não vamos viver a preocupação de acumular. Porque se eu não vou levar comigo, para que eu quero ter muitos além da minha necessidade? Mas a dificuldade reside em eu saber quem sou eu, para que eu saiba efetivamente o que é que eu preciso. Qual é a minha necessidade? Se eu não sei qual é a minha necessidade, o que acontece comigo, eu acumulo o que momentaneamente eu sinto que é meu. E quando eu sinto que é meu, o que desenvolve em mim? O apego, a posse. Só que eu estou no corpo, mas eu não sou o corpo. Eu estou encarnada, mas não viverei durante longos e longos e longos e longos séculos reencarnada. E aí o que nasce em mim? O desespero. Porque eu vivo o apego do que eu acreditei que fosse meu. Meu quem? Meu espírito. E aí Jesus diz: não acumulei para vós tesouros na terra. Como a página inicial que Paulo disse: não te inquieteis. A sugestão de Paulo na página inicial: se eu não acumulo, eu não fico inquieta. Mas para eu não acumular, eu preciso saber o que realmente eu preciso. E Jesus vai, quando ele nos sugere: não vos inquieteis tanto, dizendo o que comeremos, o que beberemos. O que ele quer dizer? Nós podemos pensar assim: dentro de uma realidade, de uma vida em que nós realizamos o nosso trabalho, em que nós realizamos a nossa vida prática habitual, dentro de uma normalidade de vida, sem aqueles excessos da acumulação. Nós não sabemos o que nós vamos comer? Sabemos. Nós não sabemos o que nós vamos beber? Sabemos. Por que gerar em nós essa inquietude, a intranquilidade que vai tirar da nossa vida a possibilidade de nós pensarmos em nós além do corpo? E mais, de pensarmos que aquilo que eu acumulo falta em algum lugar. É outra reflexão importante para nós fazermos. O que nós jogamos fora faz falta em algum lugar. Seria possível um mundo onde, na criação, mundo esse no qual o Criador é absoluto, é inteligência suprema, realizasse uma criação que seria em abundância para uns, em escassez para outros? Claro que não. Claro que não. Quem é que realiza essa realidade de escassez e abundância? Somos nós. Nós, neste processo de vida, que nós fomos escolhendo pouco a pouco, que Jesus tentou nos alertar lá atrás. Quando reunidos estivéssemos nós, espíritos reencarnados naquela época, ou não, em algum momento nós vivenciamos aquele momento, porque Jesus é o governador do nosso planeta.
E como governador do nosso planeta, Jesus conhece-nos profundamente. Jesus prometeu estar conosco durante todo o tempo em que estivéssemos aqui. Aqui, em qual realidade? Nessa realidade da intranquilidade, nessa realidade da escassez de afeto, da escassez de alimento, da escassez que nós cultivamos para nós. Mas lá ele já tentava nos acalmar. Ele tentava nos dizer que, olha, tudo isso que vocês estão passando, fiquem calmos. Faz parte de um processo. Faz parte de uma etapa. Isso irá passar. Acalme seu coração. Viva a realidade de espírito reencarnado, mas não esqueça a sua realidade de espírito imortal. Você está reencarnado, mas você é um espírito. E a reencarnação é um período experiencial, importantíssimo, fundamental no teu processo evolutivo. Para quê? Para que você possa aurir as experiências, viver as tentativas, realizar etapas, adquirir competência para que você efetivamente possa viver o estágio e o momento para o qual você foi criado. Essa é a proposta da reencarnação. Ocorre que nós que viemos da experiência absolutamente simples e ignorantes, e nós fomos adquirimos o selo da consciência, mas não nos despedimos do que foi instintivo. E o que foi instintivo, o que é instinto em nós, nos serve de segurança. Nos serve de segurança. As emoções primárias nos ajudam a viver até os dias de hoje. E vão nos ajudar a viver sempre. O que eu faço com essa emoção primária é que vai apontar se eu já adquiri maturidade consciencial ou não. A raiva, ela é uma emoção primária. A raiva é ruim? Nem é ruim e nem é boa. A raiva é uma emoção. Ah, mas com raiva eu matei aquela pessoa. A culpa não é da raiva, da emoção. É você não ter tido noção, consciência de administrar aquela emoção que ela, bem administrada, promove você. Então, quando Jesus vai trazendo essas analogias, essas imagens para nós, é para que essas imagens promovam um resultado reflexivo em nós. Para quando eu paro, olho aquele lírio, aquela flor, aquele pássaro, eu me pergunte, como pode? Existe uma inteligência conduzindo tudo isso. Como pode? Quem coloriu aquela planta, aquela flor? Como pode aquela semente tão frágil romper o solo, que para que nós possamos abrir um espaço no solo, temos que pressionar o nosso dedo, para que nós coloquemos até uma semente, nós temos que pressionar o dedo. E como pode, de baixo para cima, aquela semente que você, em um segundo, você quebra, e ela conseguiu romper aquele solo e dali sair, inicialmente, uma plantinha frágil e, para o futuro, uma árvore frondosa com um caule, com um tronco robusto. É para que nós possamos refletir. Jesus já estava nos convidando à reflexão, para que nós pudéssemos viver além daquele tempo no qual estávamos ali centrados, vivendo as aflições. Porque quando nós pensamos nas aflições de hoje, nós não paramos para pensar nas aflições daquela época, nas aflições das épocas, porque são aflições geradas pelos seres humanos. Não são aflições externas que vêm nos incomodar,
são as aflições que nós, seres humanos, interna corporis, em grupo, inicialmente individualmente e depois em grupo, nós vamos formando. Quando Paulo nos sugere que não fiquemos inquietos, ele fala para que nós não fiquemos inquietos, quando Jesus diz para que nós não fiquemos inquietos, ele está nos convidando que nós consigamos centrar-nos. Hoje, a partir desse momento da pandemia, nós estamos ouvindo quantas pessoas estão sendo verdadeiras missionárias, nos convidando a reflexões em diversas falas, são diversos vídeos, diversas lives, diversos recursos que estão sendo utilizados, nos convidando o quê? Meditação. A meditação. E cada qual vai trazendo a sua forma de transmitir. Mas quando nós ouvimos hoje, nesse auge do Covid, que se nós não pararmos para pensar, nós vamos acabar fazendo um raciocínio tão raso, pensando assim, como é que Deus deixou chegar até nós a Covid, né? Meu Deus! Aí nós vamos dizer assim, quantas pessoas boas estão morrendo de Covid, né? Poxa, quantos... E nós começamos a fazer um raciocínio tão raso, porque nós não conseguimos perceber que quando Jesus falou lá atrás para a gente, já foi prevenindo essa realidade de hoje. Quando ele falou conosco lá atrás, quando Paulo falou, aqui em 1862, quando o bispo Adolfo nos convida, já nos chamando de pobre raça humana, cujo egoísmo corrompeu todos os caminhos, e aí ele diz, apesar de tudo, recupera a coragem. Olha, quantos convites nós viemos recebendo ao longo do nosso processo evolutivo, reencarnatório? Quantas vezes retornamos ao mundo espiritual? Quantas vezes já estamos vivendo a presente encarnação? E daqui a pouco, e eu falo daqui a pouco, não é porque daqui a 10 minutos, não, o que vem a ser 10 anos diante da eternidade, que vem a ser 50 anos diante da eternidade. Então, daqui a pouco estaremos desencarnando. E daqui a pouco reencarnando. Este é o processo natural que nós insistimos em não refletir a respeito. Quando no Livro dos Espíritos, Kardec perguntou qual a finalidade da reencarnação, significa dizer que a reencarnação é quanto mais. É ida e vinda. É assim mesmo. A encarnação está lá na questão 132. Mas na questão 66 do Livro dos Espíritos, ele fala da reencarnação. Então, quantas vezes nós vamos reencarnar? Quantas vezes forem necessárias a você chegar à perfeição. Agora, eu vou reencarnar sempre no planeta de prova e expiação? O que é sempre? O que é sempre? Se eu disser que é sempre, eu estou negando a questão número 1 do Livro dos Espíritos. Quando Kardec pergunta o que é Deus. Causa primária, inteligência suprema. Se existe uma causa primária e uma inteligência suprema, o que nós podemos imaginar? Essa inteligência e essa causa têm um propósito para mim? Logo, por mais que eu insista em não querer enxergar, em não querer aceitar, essa causa primária, essa inteligência, tem os seus recursos para que eu consiga avançar. Ah, mas será que é verdade? Pois é. O que acontece com a plantinha? O que acontece com o animal? O nosso animalzinho, por mais amado que ele seja, ele não tem noção que ele vai desencarnar. Ele não tem noção. Ele não tem noção que ele tem que fazer uma quimioterapia ou uma radioterapia porque ele está com um câncer. Ele não tem esse conhecimento. Então, significa dizer o quê?
que existe uma inteligência que age a partir do determinismo. E essa inteligência, a partir do determinismo, ela vai agir o determinismo do amor do Criador, ela vai agir em mim todas as vezes que eu fizer o mau uso da liberdade que eu tenho de escolha. Porque o livre-arbítrio é proporcional à capacidade que eu tenha de ser competente na minha vida. Porque, senão, eu não seria criatura criada pelo Criador, que reúne essa potencialidade de causa primária. Eu diria, eu não estou a fim de reencarnar, não. Dessa vez eu não quero, não, porque está muito complicada a Terra, eu não quero reencarnar. Tá, então não vai agora, não, vai depois. Aí, quando chegasse o depois, não. Eu quero um país menos frio, para onde eu estou achando que eu vou, é muito frio, eu quero mais... Como é que seria a nossa vida à mercê das nossas indecisões, à mercê das nossas escolhas, fruto da percepção que nós temos tão diminuta das consequências? Na nossa vida, vocês já experimentaram, se vocês dirigem, parar numa vaga quando tem todas as vagas livres? A dificuldade que é estacionar o carro quando estão todas as vagas livres? A gente tenta ver, não vou nessa, vou naquela, acho que essa está mais perto, aquela está mais longe. Nós ficamos assim meio perdidos. É natural, a não ser que estejamos com pressa. Aí não, você vai logo na primeira vaga e pá. Caso contrário, quanto mais escolhas nós temos, mais nós vamos percebendo quanto é difícil realizar a escolha melhor para nós. E o que é uma escolha melhor? É uma escolha que vai efetivamente significar na nossa realidade de espírito imortal. Ora, mas se nós estamos reencarnados, e à medida que o tempo vai passando, nós vamos gostando tanto da reencarnação, embora existam as dores, existem as malquerenças, existam as dificuldades, mas a gente gosta da reencarnação. Tanto a gente gosta que, mesmo que seja inconsciente, o que é comum nós fazermos? Deixa para depois, deixa para a próxima, depois eu resolvo isso. Dá a impressão, quando nós conversamos, que nós ficamos surpreendidos com a morte. Não é? A gente fica, meu Deus, quando eu vou morrer, fulano morreu, coitado. Nós ficamos meio aflitos diante da morte. Dá a impressão que a morte é um fato novo, vai ser a primeira vez que nós estamos aqui encarnados, fomos fabricados agora e vamos viver a experiência da morte. Porque nós vamos esquecendo dessa experiência, porque a vida no corpo físico é muito importante. Porque é essa experiência no corpo físico que vai permitir que um dia eu possa viver efetivamente o determinismo do Criador, que é a perfeição. Então, neste modelo do planeta Terra, neste modelo que ainda nos encontramos, a vida da reencarnação é com essas características nossas. Já tivemos outras características. Quando olhamos os homens das outras experiências reencarnatórias, o homem da caverna, no processo evolutivo, não tem a aparência que nós temos hoje. Significando dizer o quê? Nós estamos aperfeiçoando. Como será o homem do terceiro milênio, o ser humano do terceiro milênio? Nós temos lembranças assim do que já lemos, do que já ouvimos, talvez o que tenhamos estudado no mundo espiritual, mas não sabemos efetivamente como será a aparência. Certa vez já precisamos muito do corpo coberto de pelos, não era isso? Nós precisávamos dos nossos dentes bem pontiagudos, porque nós rasgávamos a carne. Não era assim? Nós vivíamos? Era assim. Nós nos defendíamos com as pedras, os paus, com o que tivesse na frente, porque a gente foi recém-saído do reino animal em que dávamos, era a pata que nós usávamos, nós fomos usando os paus, fomos usando as pedras. E até hoje, nós ainda fazemos, mas também já usamos a caneta, já usamos o microfone. Olha os recursos que nós fomos aprimorando
na nossa defesa. E como será a defesa no mundo de regeneração? Nós não conseguimos ainda imaginar, nós estamos ensaiando esse mundo de regeneração, até porque nós pensamos que a regeneração é fora, quando, na verdade, precisamos refletir que a regeneração é dentro de cada um de nós. Então, eu já posso estar vivendo no planeta Terra, já treinando um processo de regeneração, treinamento. E Jesus já começou lá atrás, já nos convidando ao treinamento, quando ele diz, não fique inquieto, não saia do teu eixo, procure refletir no que está lhe acontecendo, acalme seu coração, perceba que existe uma força criadora, que existe uma inteligência suprema, perceba que você não está sozinho, perceba que você continua tendo acompanhamento, mas você precisa centrar, mas você precisa se acalmar. Você precisa parar e pensar o que realmente você precisa, o que realmente faz parte da sua vida, o que realmente vai fazer de você uma pessoa melhor. Isso é importante nós irmos pensando a esse respeito. Ontem, eu assisti mais uma vez na Netflix a Vida da Irmã Dulce, que é um filme que me agasalha, me aconchega, sabe? Eu me sinto, quando eu assisto o filme da Irmã Dulce, eu me sinto agasalhada, é como se eu fosse para o colo dela, sabe? Essa sensação que eu tenho. E aí eu pensava, naquele momento em que ela pede uma esmola para o meu pobre, e aquele senhor cospe na mão dela. Ela olha para ele, limpa a mão e diz, esse foi para mim. Agora o senhor pode me dar a esmola para o meu pobre? Para os meus pobres? E aí nós vamos juntando todas essas sugestões desses espíritos fantásticos para a nossa vida, aí nós percebemos como que Jesus já acenou para nós essa realidade da afetividade e da percepção da reencarnação. Então, quando estudamos essa fala, que ela fica, observai os pássaros do céu, dá a impressão que é algo tão romântico, é uma fala de Jesus tão simbólica, mas todos os simbolismos que Jesus nos trouxe são de profunda reflexão, se nós quisermos. Profunda reflexão. Tudo o que os espíritos benfazejos, esses verdadeiros trabalhadores do bem, que ao longo destes processos reencarnatórios nossos, nessas nossas idas e vindas, todos esses espíritos, eles nos trazem a reflexão da vida, que ela é contínua. E esta vida contínua nos permite, igual uma peça de teatro, nós vamos vivendo atos, mas é a mesma peça. A cada ato é enriquecido de cenas novas, personagens novas que chegam na nossa vida. Mas nós somos os mesmos? Somos enquanto espírito criado pelo Criador. Mas não somos as mesmas pessoas que nós vamos adquirindo experiências novas. Vamos transmudando aquele homem da caverna que habitava em nós plenamente, neste homem que habita em nós hoje, só com os recursos positivos. Olha que coisa boa. Aquele homem da caverna que eu vivi plenamente, ele está em mim, porque eu represento as milhares e milhares de experiências reencarnatórias que eu já tive, e eu vou absorvendo daquelas experiências todas o que me faz ser competente para ser a pessoa de hoje. E a próxima experiência reencarnatória minha, esta de hoje também tem valor para que eu possa ser essa próxima experiência reencarnatória, ou num corpo masculino, ou num corpo feminino, que essa discussão
ela é tão pueril, ela é tão tola, é tão rasa, que não vale a pena nós pararmos para conversar. Porque o que vale a pena é sabermos que seja na experiência do masculino, do feminino, da criança, do idoso, do adulto, seja em que experiência somos nós, criaturas criadas pelo Criador, para que nós possamos reescrever a nossa história nesse livro da vida. Isso que eu penso ser extremamente importante para nós pensarmos, que vai nos trazer uma percepção tão clara quando Jesus diz: procurai, pois, primeiro o reino de Deus e a sua justiça. Hoje já podemos pensar onde está o reino de Deus? Dentro de nós. Na época de Jesus, nós pensávamos que o reino de Deus estava fora. Qual foi a maior ameaça de Jesus à época? É que Jesus estava se pronunciando aos olhos daqueles outros como o próprio Deus, como um rei. Jesus estava ameaçando. Jesus estava conduzindo à libertação àquele que queria ser liberto. O que aconteceu com Sócrates? Não foi exatamente essa proposta de libertação, de reflexão que levou Sócrates àquele momento delicado de se ausentar fisicamente do seu meio e permanecer vivo como ele permanece? Então, quando Jesus diz: procurai, pois, primeiramente o reino de Deus e sua justiça, e todas essas coisas vos serão dadas por acréscimo, o que ele está nos convidando a fazer? Procure você em você mesmo. Não se esqueça deste autoencontro. E hoje nós temos muito mais facilidade para falar a esse respeito. A nossa Joana nos trouxe toda essa série psicológica. A psicologia está aí acenando para que nós possamos fazer essa viagem tão difícil, tão delicada, para dentro de nós. Porque são muitas encarnações vivendo para fora de nós. E este momento delicado agora, o que o Covid nos propõe? Vai para dentro. É que nós fazemos uma confusão de tudo que é novo, nós resistimos e nós acabamos criando rebeliões, porque nós ainda somos grupais, nós ainda estamos vivendo em aldeias, né, em tribos. Aí tudo se transforma num conflito, como se o nosso território estivesse sendo invadido, porque nós não nos vemos como espíritos, nós nos vemos como encarnados. Espírito é um acidente, a realidade é encarnado, que a gente pensa. Então, o que vem a Covid e nos convida a fazer uma reflexão, que nós pensemos em nós como espíritos imortais, que estamos vivendo a experiência agora. Mas se nós pararmos para pensar, quantas síndromes já vivemos? Quantas catástrofes já vivemos? Quantas pandemias já enfrentamos? Nós, espíritos, com outros nomes, outra impressão digital, outro CPF, que nem CPF havia. Quantas situações já enfrentamos e não sobrevivemos? Se nós sobrevivemos é porque tem uma inteligência que conduz, tem uma força criadora que nos permite avançar, que nos permite seguir. Então, essa proposta de Jesus, ela é bem atual, bastante atual, nos convidando à reflexão, nos convidando a acalmar essa inquietação que toma conta de todos nós. E quando nós estamos tentando essa aquietação, nós ligamos a televisão para ouvir o jornal. Estamos tentando, acalmando, pegamos o telefone e entabulamos uma conversa absolutamente rasa, irracível, que não vai nos levar a lugar nenhum para o bem, mas nos traz uma intranquilidade enorme. Realizamos conversas que percebemos que não vamos mudar em nada aquele cenário, mas nós levantamos bandeiras, nós nos atiramos em oceanos de energias complicadas demais e depois não sabemos como sairmos dela. Então, podemos pegar
esta fala de Jesus e trazer para os nossos dias, na proporcionalidade dos dias. Já conseguimos fazer, já temos inteligência para adequar esta fala à nossa realidade. Encerrando efetivamente assim, procurai, pois, primeiramente o reino de Deus. Eu preciso todo dia perguntar, Senhor, eu preciso localizar o Senhor em mim. Eu preciso sentir que o Senhor está em mim. Eu preciso sentir, e eu vou conversando isso comigo. E eu vou dizendo isso para mim. E eu vou me acalmando. Através desse recurso maravilhoso, vamos respirar. Vamos botar uma música que possa me elevar, que possa me trazer uma sensação de que eu estou voando, de que eu estou adormecendo, de que eu estou nadando, enfim, o que eu vou associando à leveza. Eu preciso fazer, até porque, quando eu viver o meu processo da desencarnação, eu vou precisar estar com essa intimidade na reflexão. Porque desencarnar não é tão somente o óbito que o médico dá a um familiar, morreu. Ali, nós estamos falando em morrer. Desencarnar é um outro processo, que eu posso morrer e não desencarnar. Quantas e quantas informações já recebemos disso. Então, meus amigos, com esta fala do nosso bispo, Adolfo, eu penso que podemos refletir na nossa humanidade de hoje, embora ele tivesse falado em 1862, e ficarmos com esse convite que ele faz aqui. Recupera a coragem. Precisamos recuperar a coragem. E precisamos lembrar quando Jesus diz: observai os pássaros dos céus, observai os lírios do campo, procurai o reino de Deus que está em vós, que tudo mais vos será acrescentado. Então, que Deus nos abençoe, nos proteja, que tenhamos uma semana com ânimo, com coragem, com essa coragem que ele nos convida aqui, né? Recupera a coragem de seguir, sem medo, tomando todas as precauções possíveis, obedecendo os protocolos, cuidando de mim e cuidando do outro. Para isso que eu estou reencarnada. Mas não nos distanciemos do propósito da reencarnação. Não nos tranquemos em nós mesmos, porque a cada um de nós será realmente perguntado: o que fizeste com a ovelha, com as ovelhas que eu lhes confiei? Porque todas as vezes passam pela nossa vida pessoas. Não importa em que lugar que estejamos, haverá alguém para passar por nós. E o que de nós deixamos para essas pessoas? Essa é a pergunta que nós temos que nos fazer. Que Deus nos abençoe. Obrigada, queridos, pela oportunidade. Obrigada por esse momento tão enriquecedor. Que Deus nos abençoe.